Fala galerinha, tudo bem com vocês? Dentro sabe na área novamente trazendo mais um vídeo para o canal. Pessoal, todo mundo só tá falando dessas missões. São as missões dos Corvos de Taylor, tá? Missões disponíveis onde você vai conseguir várias cartas que vão dar para você montaria, vão dar armas e isso vai fazer com que você fique mais forte. Chegou um momento, eu já não tô conseguindo avançar, tô meio travado no jogo. Falei, cara, acho que tá na hora de eu fazer isso aqui. Então vou fazer junto com vocês aqui. Dei olhada em alguns vídeos, em alguns criadores de conteúdo. Tem muita gente fazendo esse tipo de conteúdo. Eu, inclusive, já fiz um canal ensinando técnicas de voo que a gente vai aplicar nesse vídeo agora. Eu já sabia que a gente ia fazer aqui. Então, pessoal, eu estou aqui na cidade de... Deixa eu pegar aqui. Eu estou aqui no Castelo de Abílios, tá? E a gente vai partir daqui para poder fazer as missões, tá? Então, para você entender o que é isso, pessoal, são achievements, né? São marcações de missões que você vai ganhar. E quando você localizar esses corvos espalhados por todo o jogo, você vai ganhar algumas recompensas que são muito fáceis de se obter. Então a gente vai fazer isso para poder dar uma engrenada na conta, beleza? Então você vai acompanhar comigo. O vídeo pode ficar longo, mas eu vou tentar ter objetivo aqui, beleza, pessoal? Então vamos lá. Primeira coisa, você vai clicar aqui. E aí você vai aqui em conquistas. E aqui nas conquistas, pessoal, tem aventuras, né? Acabei de conquistar uma aventura aqui, ó. Nada de fiasco, compre consumíveis, né? Eu comprei aqui umas poções. E é aqui mesmo que você vai dar uma olhada. Não sei se você consegue ver aqui, ó. Começa, ó, Jornadas dos Corvos da Noite. Tem algumas missões aqui, mas não são essas que a gente quer. As que a gente está procurando são essas, ó. Corvos de Taylor, Abílios 1, Abílios 2, Abílios 3, Abílios 4... Todas de Abílios, aí depois Bastion, aí depois a gente vai ter Celano, a gente vai ter são Bastions e Celano. Então, nesse primeiro vídeo, a gente vai procurar a localização de todos os corvos aqui de Abílios. Eu prometo que eu vou trazer a localização dos outros, mas como o vídeo vai ficar muito longo, então, e eu nem sei onde estão todos, na realidade, a gente vai tentar aqui. Eu tô tentando fazer, pessoal, da maneira mais simples possível. A gente vai olhar e vai tentar localizar esses corvos. Alguns eu já sei, outros nem tanto. A gente vai ter que procurar, beleza? Mas até para poder passar para você, porque de repente você não tem essa informação, assistindo o vídeo você vai conseguir, beleza? Então vamos lá, pessoal. Primeiro, você viu que eu não peguei nenhum, tá? Corvos de Taylor, Abílios. Procure pelo corvo em cima do posto de observação da Colina do Vento Uivante. Então, o que você tem que fazer? Aqui, ó, não tem lugar nenhum para você clicar. Você vai ter que procurar as referências, ó. Corvos de Taylor, Abílios 1. A gente vai procurar posto de observação da Colina de Vento Uivante. O que você vai fazer? Você vai abrir o teu mapa. E aí você vai dar uma olhada aqui, Colina do Vento Uivante. E aí a galera tá usando muito a técnica, pessoal, que é aquela técnica de vou clicar no aeródromo mais perto, tá? E aí a partir dele eu vou saltar e vou voando até o local. Então vamos fazer isso aqui também. Eu acredito que esse posto vai estar mais ou menos por aqui. Eu sei que tem um aqui, eu sei que tem outro numa outra localização. Tem um corvo aqui nessa casa. Eu acho que um tá aqui, pessoal, é que não dá para dar zoom, ó. Mas eu acho que um vai estar aqui, o outro vai estar aqui nessa localização e o outro vai estar aqui nessa casa. Então só aqui a gente vai pegar três corvos a partir desse aeródromo, beleza? Então vamos clicar aqui e aí você só clica aqui, ó, e você vai pagar 2.000 de gold e vai direto para lá. E aí, pessoal, como eu disse para você, você sempre tem que olhar o sentido do mapa, tá? A sua setinha sempre vai mostrar. Aqui eu estou olhando para o sul. Se eu estou olhando para o sul e eu quero chegar desse lado, eu tenho que virar um pouquinho para um lado e depois olhar para a esquerda. Então, o que eu faço? Ó, as minhas costas estão olhando para o sul, então eu tenho que olhar para cá. O norte vai estar aqui, ó. Então, aqui vai estar o norte, eu vou ter que olhar um pouquinho à esquerda. Então, tá aqui, pessoal, ó. Bem ali, ó, tem uma torre de observação. E aí, a gente vai clicar lá. No vídeo que eu já passei aqui, ensinando técnicas de voo, a gente sabe que para você ir voando, o que você faz? Você pula, pula de novo e dá o tiro, né? Você dá um dash. Só que aqui a gente já ensinou para você a técnica de segurar o S para baixo, tá? E aí tem muita gente que tá me perguntando, mas Neno, se eu tiver jogando no celular, o que que eu vou fazer? O celular é muito parecido, a diferença é que lá você não tem barrinha de espaço. Você vai ter esse botão aqui, ó, que é o botão de voo, tá? E ao invés de você segurar para baixo com a seta S, você vai segurar o direcional para baixo, como se você estivesse freando.
É simples. No celular também não tem muita dificuldade, tá? Eu não estou fazendo no celular, vou fazer no computador, mas no celular a técnica vai ser sempre a mesma. Então, o que, que a gente faz? A gente sai voando aqui, pula, né? Aí a gente vai pegar o voo, ó. E aí, o que, que a gente faz? Segura para baixo, pessoal, e dá um, ó, um tiro. Entendeu? Ó, você vai segurando e, segundo a técnica do nosso amigo... ó, quando a gente parar aqui em cima, a gente aperta a tecla F, ó, ele simplesmente cai em cima e aqui pegamos o primeiro corvo, tá? Aí é o seguinte, pessoal, eu sei que um corvo tá aqui e eu sei que o outro corvo, cadê o aeródromo? O aeródromo que eu tô é aquele lá. O outro corvo tá, vamos olhar o mapa de novo, vamos ver se daqui eu consigo ir no outro. O outro corvo vai estar para cá, ó. Então vamos virar aqui, ó. O aeródromo tá aqui, o outro corvo tá aqui nesse lugar. Eu quero ver se eu consigo ir direto para ele sem ter que gastar esse dinheirinho para ir lá no aeródromo. Se precisar, a gente vai, mas vamos lá. Então eu sei que um tá aqui, o outro vai estar aqui desse lado, porque a gente já pegou ele. Inclusive, vamos pegar aqui, ó, o achievement. A gente vem aqui nas conquistas, a gente vem em aventura e a gente pegou o primeiro, que é o Torre de Abílios. Agora a gente vai dar uma olhada no segundo, que tá falando, ó, tá no posto de observação do Lago Verdejante. O Lago Verdejante, pessoal, é aquele que eu falei no mapa, tá? Ó, o Lago Verdejante tá aqui, e aí o posto de observação é esse aqui. Então, se eu tô olhando pra cá, meio pra cima, ó, pra cá pro norte, ele vai tá pra cá, ó. E aí, ó, tá vendo o outro ali, ó? Olha lá o outro lá. Então, o que, que a gente vai fazer? Daqui eu vou tentar voando lá. Será que eu consigo? Vamos ver, eu não testei ainda, tá, pessoal? Tanto é que eu acabei de chegar aqui. Então, vamos lá. Eu pulo, dou o tiro, né? Coloco para baixo e, ó. E vou tentar voar. Ó. Vamos acelerar aqui. Aí eu dou mais um toquinho. Ó. Dou um toquinho, tô segurando para trás, tá, pessoal? Para poder chegar, ó. Aí dou mais uma chutadinha. Ó, e tô chegando. Ó, dou mais uma chutadinha. E aí você vai olhando meio de cima, ó. Será que eu vou chegar? Eu acho que eu vou chegar aqui, ó. Se eu chegar aqui, se ficar um pouquinho difícil, você dá uma aceleradinha, ó. Ah! Ó, aí o que, que você faz? Dá uma, ó. Dá uma voadinha. E você retorna. Ó. E aperta o F em cima. Opa! Não cai. E aí, cair, como que eu faço? Vai e pula e faz a técnica que eu já passei para vocês, ó. Que é, segura para baixo e vai dando os tirinhos com a barra de espaço. A gente já ensinou isso, né, pessoal? E aí você vai voando até você conseguir subir lá. Pode ficar bem difícil essas coisas, pessoal. Ó, pronto. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar subir lá, né? Ah, não dá para subir. Então vamos voando, né? Ai, meu Deus, nunca é fácil. Você poderia vir muito mais fácil lá de cima, mas eu quero fazer as coisas difíceis. Vamos tentar sair um pouco mais longe. Aí eu chego mais por cima, né? E aí eu aperto o F aqui e pronto. Peguei. Beleza. Aí, pessoal, eu sei que... eu tinha um que estava naquela torre que eu vim, o aeródromo tá lá em cima, e eu sei que tem uma numa casa nesse sentido aqui. Só que aí não vale a pena, eu vou gastar muito tempo. Aí nesse caso, o que, que eu faço? Eu vou lá, a parte do aeródromo, ó, marco aqui, marco, pago os 2.000 e vou para lá. Eu poderia ter feito isso antes, mas eu só queria tentar que se de um eu conseguia chegar no outro, tá? E aí, pessoal, eu sei que aqui, ó, eu já peguei um. Tá, ó, inclusive aquele cara tá indo ali, ó, para poder pegar agora. Ó, já peguei aquele ali, já peguei aquele outro aqui, ó.
E tá aqui desse lado. Agora, tá faltando pegar esse aqui da casinha, ó. Tem uma casinha de colina que tá ali, ó. Ó, bem ali naquela casinha. Tá bom? Então aí a gente vai lá. Segura pra trás, né? E vai indo, ó. Aí você pode se segurar, só administrar, pessoal. Agora aqui, ó, eu vou chegar lá tranquilo, o corvinho tá lá, não tem ninguém, ó. Tranquilo, sereno, serelepe pimpom. Você dá uma aceleradinha e dá uma segurada para trás, ó. Você soltou, pronto, cheguei aqui, peguei o terceiro corvo, beleza? Então a gente já tem aqui três corvos que a gente pegou, né? Achievements, né? Aqui nas conquistas, vamos aqui nas conquistas e aí depois no final a gente vai pegar tudo, beleza? Então já pegamos essas recompensas, agora tá faltando a gente pegar o que, pessoal? Esse aqui, procure pelo corvo em cima do telhado na área do templo de Nervad. Vamos dar uma olhada aqui, templo de Nervad, pessoal, vamos ver aqui onde fica templo de Nervad. Vamos olhar no mapa, a gente vai aqui no mapa, vamos dar uma olhada. Templo de Nervad. Área do Templo de Nervad. O Templo de Nervad tá bem aqui, pessoal. Eu acho que é, eu, pelo que eu lembro, eu acho que ele vai estar por aqui, assim, pelo que eu vi um outro vídeo, né? Área do Templo de Nervad, vamos ver aqui qual que é o achievement certinho. Pessoal, tô fazendo passo a passo para que você possa fazer também certinho aí, não ter problema, tá? O vídeo pode ficar longo? Pode. Mas, pelo menos, você vai fazer no detalhe, ó. Pelo corvo em cima do telhado da área do templo de Nervad. Vamos pelo mapa, né? A gente tem esse aeródromo que vai dar aqui, ó. Eu sei que tem um corvo que vai ficar mais ou menos por aqui, pessoal. Tá? Pelo que eu fiquei sabendo, tem um corvo que vai estar mais ou menos por aqui. Eu poderia vir por esse aeródromo aqui ou por esse aqui também. Eu vou tentar por esse aqui, vamos ver. Eu sei que tem um lá, né? vamos ver aqui. Vamos pagar mais 2.000, vamos voltar ali. E aí, pessoal, agora a gente vai olhar no mapa, ó. Templo de Nervad. Eu acho... Ó, o templo tá lá, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver certinho. Por aqui, olhando no mapa. Eu tô olhando para isso. Eu tô olhando pro lado da direita. Vamos ver aqui. Ah, eu tô olhando aqui pra casinha, né? Então, eu acho, pessoal, que é aqui, ó. É naquele templo lá, tá vendo, ó? Eu acho que é ali naquele templo, ó. Beleza? Aí eu posso sair daqui, ó. Porque eu já peguei um para aquele lado ali, ó. Já peguei um aqui, já peguei outro ali, já peguei um aqui na casinha, né? Agora tem um nesse templo aqui, ó. E nesse, para chegar nesse templo, a gente pode vir de lá, a gente pode vir de cá, tanto faz. Então vamos por aqui mesmo, né? E aí vamos voando. Vamos ver se a gente chega lá. Vale lembrar, pessoal, que essa barrinha aqui é como se fosse uma estamina, tá? Elas, quanto mais tempo você fica voando, mas ela vai consumindo, tá? Então pode ser que eu chegue lá e eu não consiga fazer as manobras, porque, ó, vamos tentar voar aqui, ó, planando, para pegar mais velocidade, porque ele vai deslocando mais, e aí eu deixo para dar o sprint final aqui, ó. Aí eu seguro aqui e pronto, dou uma subida, dou uma acelerada aqui de novo. Ó, Templo de Nervad. Eu sei que tem um corvo por aqui, pessoal. Ali, ó. Olha lá o abençoado lá, ó. Tá vendo? Só que eu perdi. Caí. E agora, Neno? O que que eu faço? Cara, eu saio voando aqui e pulo e... Eu pulo um lugar um pouquinho mais alto para poder subir. Eu sei que ele tá aqui em cima, ó. Então, você só precisa subir aqui em cima de uma pedrinha, qualquer coisa. Ó. Aí você pula e já começa a fazer a brincadeira, ó.
veneno mais nas árvores, meu Deus. Maria. Aí demais, é? E muito longe. Vamos tentar subir. Cara, dá muito trabalho isso aqui. Deixa eu tentar vir por aqui, que é mais perto. Por aqui. Vou pagar os 2.000 para não passar raiva. Até para mostrar para vocês. Dá para fazer por lá? Dá. Mas dá muito trabalho. Então, vamos procurar aqui o jeito mais fácil. Tá, o templo aqui, pessoal. Ó, é, a gente tinha vindo de lá, né? Não deu certo. Vamos por aqui, ó. Acho que é por aqui a gente vai conseguir. Opa, eu pulei. E a gente vai voando. Como eu falei para vocês, pessoal, só segurar, tá, o direcional para trás. E aí você vai apertando o botão de voo, ó, entendeu? Ó, esse aqui, ó. Ó, a barra de espaço ou o botão de direcional de voo. Aí você pode segurar aqui, ó, para dar uma aceleradinha. Ele vai estar ali naquele cantinho, ó. Ó, ele vai estar bem ali naquele cantinho. Ó. Ele ali, ó. Aí você simplesmente para aqui, ó. E pronto. E cai aqui, pronto. Já peguei o outro corvo. Beleza? Mais uma conquista. A gente vem aqui. E agora a gente vai procurar qual é a próxima conquista. Recebemos aqui, pessoal. E aí vamos procurar a próxima. Beleza? Aí a próxima aqui é o corvo em cima da casa do Feudo do Santo. Pessoal, esse aqui em cima da casa do Feudo do Santo, vamos olhar no mapa. O Feudo do Santo, se eu não me engano, ele fica aqui, ó. E a casa parece que é essa. Então, o que, que você vai fazer? Vai procurar um aeródromo aqui perto, ó. Aqui tem um feudo, aqui tá a casa. Pelo que eu sei, é essa casa. Você vai para esse aeródromo aqui, ó. Então, vamos para lá. Cliquei nele. Clico aqui, vou pagar os 2.000 e pronto. Agora, é só dar uma olhada no mapa aqui. A minha posição, ó. Eu tô olhando para cá, então tá um pouquinho para direita, né? Então, é um pouquinho para cá. Ali tá o castelo. Tá, a casa é aquela lá, pessoal, ó. Aquela lá do canto, tá? Então, o que que você faz? Cara, é uma casinha tão baixinha que simplesmente eu não vou voando até lá. Eu vou só voar, tá? Ó. Eu vou acelerar aqui, ó. Posso até dar uma acelerada para poder chegar voando lá? Posso, porque eu perco menos tempo, né? Mas dá para você ir caminhando até lá. E de lá você pode levantar voo, tá? Com a técnica que a gente já passou para vocês aqui. Mas dá para ir voando também, porque acaba sendo mais econômico, digamos assim, ó. Vamos dar uma acelerada. É só você soltar, pessoal, e ele vai, tá? Aí você segura um pouquinho para trás e dá uma batidinha. Ou aqui, ó, no botãozinho. Ou na barrinha de espaço, se você estiver jogando no PC. Ó, pronto. Olha lá o curvinho ali em cima, ó. Aí você já vai chegando aqui, ó. Vai dar uma última. Aí você aperta um F. Ih, meu Deus do céu, caí. Aí é só você pegar, subir aqui, ó. E procurar. Pronto, peguei o corvo que tava faltando. Ah, então eu já peguei mais esse achievement, né? E com isso a gente já pegou 6, né? 5, né? 5. Deixa eu ver aqui agora qual falta. Agora a gente tem que pegar aqui o sexto, né? Esse sexto aqui é... Não, falta um, dois... É o sexto, sétimo e oitavo. São 8, né? Já pegamos 5. Esse aqui fica em cima do posto de observação da planura da fartura. Então, vamos ver planura da fartura. Posto de observação. Planura da fartura. Clica no mapa. Vamos ver onde fica a planura da fartura. Fica aqui. Posto de observação. Cara, vamos aqui para cima do aeródromo e a gente vai olhar para o lado da direita, né? E aí a gente vai tentar descobrir onde está isso aqui. Tá? A gente vai olhar aqui, planura da fartura. Ó, para lá que a gente foi, isso deve ser para cá, né, pessoal? Ah, ali, ó. Tá vendo? A planura da fartura é essa aqui, ó. Aquela casa a gente já foi lá. Agora, acredito que deve ser aquela ali, ó. Tá? Não precisa nem muita gracinha, não. Não tem nenhum outro posto de observação aqui.
É aquele lá mesmo, tá? A planura da fartura é aqui. Ó, que já tô na área, né? Planura da fartura. Aí eu só seguro aqui, ó, e vou embora, ó. Quando é posto de observação, é muito fácil, né, pessoal? E a gente já consegue, ó. E aí, ó, você só vai segurando aqui para poder chegar lá, ó. Ó, tá vendo? Já cheguei aqui, tá tranquilo, ó. Ó, segurou aqui. Dá um toquinho. Se você tiver por cima, ó, você aperta a letra F e cai em cima do bicho. Pronto. Peguei mais uma que tava faltando. Agora só faltam duas. Venho aqui, recompensa disponível, vou receber. E vamos pegar aqui, vamos dar uma olhada na próxima. A próxima, pessoal, é em cima da construção de pedra quebrada do leito do Monteno. Vamos ver. É, construção de pedra quebrada no leito do Monteno. Então vamos clicar no mapa. Vamos procurar aqui leito do Monteno. Ó, leito do Monteno, tem um aeródromo aqui perto. Vamos lá. Vamos para ele. Pago 2.000, cheguei aqui. Eu sei que o leito do Monteno tá pro norte, vou clicar no mapa, ó. Então eu tenho que virar aqui para esse lado, né? Agora eu tô olhando o lado certo. Leito do Monteno tá aqui. Vamos ver construção quebrada. Na pedra, construção quebrada do leito do Monteno. Pessoal, o leito do Monteno é essa área aqui, ó. Ó. Tem essa construção aqui. E tem aquela ali. Caraca, olha aquele, aquela queda lá para baixo, pai. Nossa, já pensou se a gente cai lá para baixo? Será que tem como cair? Uma hora eu vou tentar, velho. Uma hora eu vou tentar. Beleza, vamos dar uma olhada. Eu acho que tá bem aqui, ó. O leito de Monteno tá aqui na frente, pessoal. É isso aqui, porque o castelo tá para lá, ó. Ele tá aqui, eu acho que deve estar ou aqui ou aqui. Então vamos arriscar aqui. Não sei. Ó. Vamos ver se tem algum corvo aqui. Se não tiver, a gente vai em outro lugar. Ó, o borboleta voando. Aqui, tô aqui em cima. Olha lá ele ali, ó. Aqui é só pular duas vezes. Olha, tá aqui. Eu não peguei você, corvinho. Você tá aqui, pai. Mas e aí? Eu peguei você, corvo. Tem que ficar voando? Bom, tá aqui. Ah, consegui, beleza. Tá? Aí agora o último que falta para a gente pegar. Vamos lá, recompensar. Maravilha, receber. E o último que falta desse mapa, pessoal, é o aqui. Ah, não, no último não tem dois aqui em Abilhos. Não, último não, tem mais três Abilhos. É no pilar, na arena, na área do templo contaminado. Em cima do pilar, na área do templo contaminado. Tem três aqui ainda, né, pessoal? Procure pelo corvo em cima do pilar da área do templo contaminado. Vamos ver aqui. Mapa. Templo contaminado. Ó, templo contaminado tem um aeródromo aqui, ó. Área do templo antigo destruído. Então vamos para esse aeródromo. Templo contaminado. Vamos apertar o M aqui no mapa. Tá para cá, né? Vamos dar uma olhada certinho o que que tava falando lá mesmo. Só pra gente não ficar perdido. Aventura. Procure pelo corvo em cima do pilar da área do templo contaminado. É um pilar. Se é um pilar, pessoal. Deixa eu ver aqui. Eu estou olhando para um lado. É para o outro lado. É para esse aqui, ó. Então deve ser aqui. Pilar. Bom, ali foi onde eu peguei um, né? Ou não? Templo contaminado. Pilar. Caraca, velho. Onde vai estar esse bicho? Lá?
Será que vai estar lá? Quem tem vertigem media. Eu acho que vai estar ali naquele canto, ó. Deixa eu ver aqui. Ó, porque aqui é aqui a área do tempo contaminado. É. Vai estar bem ali, ó, naquela ponta ali, ó, pessoal. Certeza que vai estar aqui, ó. Vamos lá. Eu tenho quase certeza que vai estar aqui. É uma área alta, né? Esses corpos, eles ficam nessas áreas altas. Aqui é o pilar, né? Olha lá ele lá, ó. Viu? Então tá ali o corvinho. Vamos ver se a gente vai chegar nele. E se a gente chegar, se a gente não chegar, a gente dá um último tirinho para poder chegar aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai. Vou cair! Aí, vamos tentar subir lá, né, pessoal? Cara, esse jogo é belíssimo, velho. Vamos lá. Vai acontecer com você também, tá? Então vou pagar aqui para me poder chegar lá. Ai, meu Deus do céu. Vai acontecer com você também. Então eu tô fazendo na íntegra, pessoal, para vocês poderem ver como que é a paradinha, tá? Então, aqui eu não tô cortando, tô seguindo direto, sem nenhum corte, para você poder entender e ver o nível de dificuldade que é para você conseguir atingir alguns objetivos desse, ó. Lá. Isso é você ficar mais ou menos no rumo. E aí você vê que se você passar por cima, você aperta o F, ó. Tô numa altura boa, tá? Se tiver muito em cima, você vem e solta o F aqui assim, ó. Pronto. Maravilha. Beleza? Peguei aqui. Agora tá faltando mais duas, né? Vamos ver. Ok, peguei a recompensa, maravilha. Vamos ver o que falta agora. É... Abílios. Tá, procure pelo corvo em cima do chafariz o castelo de Abílios. Então, isso aqui tá mais fácil, né? É lá no castelo de Abílios. Então, você clica no mapa, você vai pro castelo, né? O castelo tá aqui em cima, né? E aí, você vai simplesmente pro castelo e marcou aqui, pronto, tá lá no chafariz. Aí, ó, eu saí exatamente do lado do corvo. Aí, o que eu vou fazer? Vou tentar subir aqui, tá? E aí, a gente já usa a técnica aqui para poder... Já caí aqui do lado. Pronto, já peguei. Foi o mais fácil dos três. E aí, pessoal... De todos. Já peguei ali. Agora, a gente vai... pegar o último que tá faltando. E esse último, ele tá aqui. Procure pelo corvo em cima do muro do castelo de Abílios. Pessoal, aí esse corvo em cima do muro do castelo, pelo que eu fiquei sabendo, deixa eu dar uma olhada aqui no mapa, ele vai estar mais ou menos aqui nessa parada aqui, ó. Então eu vou ter que sair para cá, vir para cá, e mais ou menos ele vai estar mais ou menos aqui, perto desse balãozinho aqui. Então vamos sair aqui para a direita, né, pessoal? A minha direita, vamos montar no meu lobinho e vamos embora.
procurar aqui a saída, tá? Eu sei que ele tá aqui. E aí ele vai tá... Deixa eu ver aqui, vamos lá. Aqui. Aqui a gente vai chegar naquele balãozinho. E eu sei que ele tá mais ou menos, pessoal, pelo que eu fiquei sabendo, ele tá mais ou menos ali, ó. Acho que ali junto com aqueles carinhas. Aí o que eu faço? Eu saio daqui. E aí eu já vou dar aquela voadinha aqui marota. Pelo que eu lembro de ter visto de um criador de conteúdo. Caraca, velho, tá difícil de chegar ali, hein, pai. Ele tá ali em cima daquela torre, entendeu? Oh, meu Deus do céu. Aí não de aonde eu não deveria ter caído. Vamos lá, vamos montar aqui. Vamos subir, né? Vamos lá. Ele tá bem ali, cara, pelo que eu estou sabendo da história. Ele tá bem ali, ó. Ali em cima, lá, ó. Tá vendo ele ali? Ó, ele tá bem ali. Então, é só eu chegar, sair daqui. Caraca, velho. Ficar flipando é difícil, hein? Ele tá ali, ó. A questão aqui é que você não pode ter pressa. Tem que dar os tiros certeiro pra você poder impulsionar. Senão você não acaba não impulsionando. Pronto. Peguei aonde tinha que pegar. Beleza. Pegamos o último. Tá aqui. E aí agora a gente vai colher as recompensas. Diabilhos, pessoal. Esse vídeo ficou com 32 minutos. Você vê que com meia hora, e é lógico, dependendo da prática, você vai conseguir. Então pegamos todos os corvos aqui em Abilhos. Agora, né, até para valer a pena, né, do vídeo, vamos abrir tudo que a gente tem aqui. Vamos ver o que a gente vai conseguir de vantagem, ó. Pegamos 5 invocações de montaria, né? A gente vai usar todas aqui. Vamos botar no máximo. Vamos ver o que a gente pega. Vai que vem alguma coisa legal. Vamos ver. Invocações de montaria. Nós abrimos 5. Não veio nada de bom. E vamos ver invocações de arma, né, pessoal? Vamos invocar todas, máximo. E vamos ver o que que tem. Bom, eu sei que quando aparece um negócio vermelho na tela aqui, aparece um negócio legal. Que ele fala que... parece uma mancha de um tomate jogado na parede, mas não apareceu nada, então não veio nada de bom por enquanto. Então vamos pular aqui, vamos ver só coisinhas normais mesmo, pelo menos 2 eu não tinha, isso já vai me ajudar numa progressão aqui. Aí eu fechei aqui e pronto, eu vou ter aqui de montarias, né? Não mudou muita coisa, mas eu acho que já dá para me combinar alguma coisa. Sim, deu para combinar. Peguei uma verdinha, isso é bom, não dá para inserir mais nada. Aqui pelo menos peguei uma montaria que eu não tinha, beleza? Aí, aqui nas armas, eu vou conseguir efeito de combinação, ó. Eu consegui 30, né? 30 pontos, isso foi muito bom já. E aqui, vamos ver se dá para combinar alguma coisa. Vamos inserir automático, opa, deu. Vamos, não dá para inserir mais, beleza? Então tá aí, pessoal. É um videozinho que ficou mais longo, mas pelo menos você viu a localização de todos os corvos. A gente foi olhando... Cara, dentro do jogo, sem olhar recurso de mais nada, é lógico, eu já tinha visto alguns outros criadores de conteúdo que fizeram uso, e a gente pegou todos os corvos de Abilhos. Eu vou trazer outros vídeos de outras regiões, onde a gente vai pegar
os outros corvos que tem. Se eu não me engano, são 10 corvos por mapa. Aí a gente vai trazer mais vídeos aqui no canal também. Então, todos os corvos de abílio está aí para você. Espero que você goste. Beleza? Então é isso, pessoal. Muito, muito obrigado. Espero que você tenha gostado do conteúdo. Vale lembrar, se você está caixando no jogo, ó, tem a minha seed aqui, ó. E com essa seed aqui pertinho, pertinho aqui, ó. Tá vendo? Ó, seed para apoio. Você pode utilizar o meu código e me ajudar aqui no canal também. Tá bom? Então é isso. Muito, muito obrigado. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui. Tchau, tchau.